Fecha tudo. Vamos ficar na boa ali. E vamos dar uma tentativa para pegar o fogo. Não sei, pastor. A senhora se machucou? Eu atendo a rádio do chão, como eu faço para entregar aí? É só pedir um segurança para baixar um pouquinho. O que que aconteceu, senhora? Eu vi, na hora que vou entrar, pegou bem no meu braço. Quando eu vi que ele vinha com o resto, eu molei pro lado, mas pegou na minha boca, eu bati as costas. Eu tava indo atrás do meu pai, mas eu não vi ele mais, ele correu. Entrei em desespero, porque... procurar alguém, achou os policiais e vim pra cá. Como é que é o nome da senhora? Sabrina. A senhora tá bem, dona Sabrina? Assustada. Assustada, né? Tá aqui agora no posto da Secretaria de Saúde, recebendo os atendimentos. Mas o boi pulou e... Pulou, do nada, na hora que eu vi ele já tava. Ele pulou então do brete pra fora. Isso, pra fora. Atingiu outras pessoas, ela conseguiu ver? Sim, com certeza atingiu, porque ele pulou em cima de mim e já foi pra cima das pessoas. Subiu a arquibancada toda. Muito rápido, muito rápido. Eu não tinha o nome, sei, tá bom, do meu lado. Boa recuperação.